Jogando, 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 jogando. Acender uma luzinha aqui, né? Pra deixar mais gamer. Pronto, amarelo? Não, vamos fazer o seguinte. Vamos na luz do quarto. Na luz do quarto. Jogando, jogando. Jogando, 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 jogando. Não sei nem o que eu vou jogar. Amor, cadê o bot da Twitch? Pelo menos o bot da Twitch tinha que ter me assistindo. Jogando, jogando. Bom descanso. Fogos. Fogos, fogos. Ah, não tem ninguém me assistindo mesmo. Vou desistir. Que tipo de live é essa, né, cara? Opa! Só porque eu comentei, agora entrou alguém no YouTube. Quem é que tá me assistindo no YouTube? É verdade, por que eu tô mexendo no celular? Não tinha que estar mexendo no celular. Eu tinha que estar jogando. Essa é a live. É jogando. Quero virar streamer. O que eu vou jogar hoje? Quem é que tá me assistindo? Me deixa um oi aí. Oi, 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 oi. Seja bem-vindo. Boa noite. Tudo bem? Como vai? Eu acho que tá, deve estar meio baixo o som do microfone, né? Áudio, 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 áudio,
Áudio, áudio. Áudio, áudio, áudio. Áudio, áudio, áudio. É tipo um filtro de ganho. Deixa mais alto aí. Então, hoje tem um monte de vídeo aqui assistindo no YouTube. Nem YouTube eu consigo assistir mais. E agora ainda tô querendo streamar. Da streamer. Vou escolher um jogo, pera aí. Deixa eu ver qual jogo. Qual jogo? Qual o jogo? Ah, vou jogar esse aqui mesmo. Eu vou jogar o War, War, jogo de guerra. Jogo de guerra. Não abriu. Ah, tá abrindo. É rápido pra abrir. Compartilhar. É isso aí. Continuar o último jogo? Vou continuar o último jogo. Puta. Bom, então vocês estão vendo aí o joguinho. Eu sou o cor-de-rosa. Eu tenho que vencer. Tenho que conquistar o mundo.
Então eu tenho cinco pecinhas para colocar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12. Então vai ser tudo aqui. Isso aí. Se eu tá com mais algum lugar. Próximo a jogar é o amarelo. Amarelo tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 território, é isso mesmo? Amarelo. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nossa, 14 é muito. Quanto tem laranjado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 também. Nossa! Eu tô perdendo. Comecei perdendo já. Que triste. O bot da Twitch tá me assistindo. Obrigado aí, bot. Deixa um like aí, deixa um comentário se você estiver assistindo. Observa a minha grande habilidade aqui em fazer ataques nesse jogo. Como a amarela é a próxima e eu vou ficar bem protegido contra o laranjado. 14, não, 12, 3. Seria 15 para ganhar 4, eu acho, né? Não sei. Não sei jeito. Vou atacar aqui. Pensando demais. E aqui? Ah, droga. Vou tentar aqui também. Foi. E aqui? Foi também. Legal. Agora então. Agora é isso, né? Vou fortificar aqui. Quatro tropas para ocupar 12 territórios. Quatro tropas para ocupar 12 territórios. Era eu também ali? Não, né? Não mesmo. Quatro tropas, três territórios. Três territórios. Não vai me atacar, né? Não, espero que não. Ah, não me atacou, muito bom. Quatro tropas, 14 territórios e dois para a Austrália. Quatro tropas, 14 territórios. Então tenho seis. Tenho seis para distribuir. Seis para distribuir. Só tenho o bot da Twitch me assistindo. Onde é que está mais vulnerável? Onde é que eu posso fechar mais rápido? Acho que aqui, né? Vou botar três aqui. Próximo amarelo. Deixa eu tocar o amarelo. Três aqui. Vamos atacar. Vou atacar primeiro pra cá. Depois para cá. Aqui tá de boa. Não, vamos tacar aqui. E aqui. Tentar. Não consegui. Vou deixar
Xiaomi. JK. Fortificar. Três tropas para ocupar 10 territórios. Ah, tô na vantagem. Estou na vantagem. Opa, perdi todos os territórios. Oh my god, 14 territórios laranjado? Meu Deus. Chato. 12 territórios. Cá agora. Agora com tudo pra cá. Vou trocar alguma coisa. Não, né? No chão. Pode ir com 5 mesmo. E agora é pra cá, minha briga. Ah, meu Deus, não sei. Vou me obrigar. Troca. Ai, aqui. Puta. Meu Deus, ai, fez troca. E agora me ferrei. E agora eu me ferrei. 3 territórios, 6 troca. Trocar carta e ver. Ah, não. Quatorze território laranjado, pelo amor de Deus. É muito território. Isso, 13. Agora eu
vou botar 13. Vou botar 6 aqui. 7 aqui. Ah, não. Esqueci. Deixa aqui pra cá. Pra cá. Pronto. Vamos lá, bote. Pô, você podia deixar comentário, né, bot? Já que tem um bot. Os botters. Lento pra caramba esse negócio. Chato. O ar normal é bem mais legal. Nossa, perdi territórios da África. Meu Deus, dezesseis, oito. Aqui eu vou por 8. Ah, eu não vou implicar, cara. Não tem nem como, né? Ah, legal. Agora eu tenho mais 10. Então, vou pôr 5 aqui. 5 ali. Só backup pra cá e mais 5 aqui. Ok, agora vamos lá. Vou começar por aqui, pra cá. Movo 4. Fica 4 e eu ataco aqui. Não, calma. Pra cá. Por enquanto assim, a fronteira dividindo a Ásia aqui, ó. Beleza, uma boa. Agora vamos vir de Brasil para África. Vai, vamos ver todo mundo. Vou vir para baixo aqui. Aqui eu já parei. E agora eu venho pra cá. E aqui, né?
Quatro territórios amarelo. Sacanagem, hein? Nove territórios laranja. Uma 15 tropas. 15 tropas. Vou botar 5 aqui. Vou botar 5 aqui. Vou botar 5 aqui. Agora eu vou atacar aqui primeiro. Vou mexer assim e vem pra cá. Não preciso mexer 4, não. Assim. Aqui vou recuperar aqui, né? Deixa eu. Isso aqui agora aqui onde é que eu vou fortificar? Dá um medinho, né? Cinco territórios laranja, seis tropas do cenoura. Dezoito tropas, meu Deus. 18 tropas. Não, pera. Seis aqui. Seis aqui. Seis aqui. Tem troca? Não tem. Então vamos lá. Meu lugar. Opa, olha só. Não, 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 não.
Frustrante. Até quieto agora, né? Porque... uma tropas. Imagine se eu não tivesse cagado. 21, 3 de 7. Então, vai aqui. 7 aqui. Sete aqui. E sete aqui. Mais 10. 8. 8. Isso aí, vou passar por aqui. Não. Isso. Vamos trocar agora. Por baixo. Por baixo. Ganhei. Meia hora para continuar um jogo que eu já tava jogando ontem. Isso aí, jogo tosco. Vou sair. Vou sair. Se tem algum jogo melhor, né? Acho que eu vou de Civilization. E ah, não, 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 não. Inclusive os jogos tinha que estar. O desktop podia estar aqui. O Epic. Rockstar. E aí? O que eu faço pra ficar famoso aí nas streams, hein? Vamos ver quais jogos tem aqui.
Worms, The Sims, Two Point Hospital, Minecraft Dungeons, Command Conquer. Eu vou de Command Conquer, né? Mas eu quero ver o. Quero abrir o EA Play aqui, ver os jogos. Explora uma área de trabalho. Pronto, agora fui. Aqui tem Star Wars Fallen Order, Need for Speed, Command Conquer. SimCity, eu quero jogar. Vamos já. Share, né? SimCity já tá abrindo aqui, ó. SimCity. Uhul! Downloading game scripts. Ok. Select server. Que é isso? Ah, game is ready to play. Maxis. Uau. Futurístico, hein? Um trailerzinho antes do jogo. Interessante. Omega Co Factory. Legal, interessante. Omega Production Online. Robots Division. Eu já tô achando que é meio futurista demais, hein? Skybridge. Uau. Só que toda vez que eu abrir o jogo vai ter essa abertura? Não, né? Espero que não. Espero que seja só a primeira vez. Uau. SimCity. Expansion Pack. Estão fazendo propaganda da expansão, é isso mesmo? É isso mesmo. Hello, Mayor Psicoloco 666. Welcome to SimCity. Let's play a short scenario to learn the basics of SimCity. Okay, getting started. Summer shows. Many of the city's precision buildings provide a place for a local industry to ship freight. Welcome, Psycholoco Maya Maya Maya. You are the new mayor of the Summer Shows. The previous mayor did a terrible job and was run off of the town. Summer Shows need your help. Click OK to continue. Continue, continue. Let's get familiar with the basic camera controls. Zoom in and get closer view of the new city. Use the mouse wheel or plus or minus to zoom. Beautiful town, huh? Let's take a look around. Right-click and drag the mouse to move a camera around. Wow, right-click. The town looks peaceful, but actually has a number of problems. Let's go to town hall. Left-click and drag the mouse to rotate the camera. Scenes need to do things to improve their lives. There is a scene in a town hall who needs your help. Find town hall and click the speech bubble. Just click the speech bubble. Town hall. Pera aí, né? Vamos dar um zoom out então. Ah, ali. Ok. E
You may have noticed that the protests are less mayor last interview state we hope to finish. Você possa consertar isso pra gente. Primeiro, a gente precisa conectar para o outro lado do mundo. Nós fomos cortados. Ninguém pode se mudar para cá. Por favor, conserte nossa estrada. Ok. Vamos consertar a estrada. As estradas são compradas do menu de estradas. They carry traffic power. Ok. Wide roads like avenues can handle more traffic. I need an avenue for this vital connection to region. Ok. Aqui não é tão difícil. Great! Agora as pessoas podem andar pela estrada. Eles vão viver, vão trabalhar e vão comprar na sua cidade. Não pode crescer sem cinza, ok. De acordo com a sua cidade cresce, você consegue controlar o tráfego e a intensidade dos prédios, escolhendo quais ruas and upgrading your existing roads, ok. E Eva quer te agradecer. Tal how? Let's click to the bubble to speak with her. Ok. Nós estamos bem. Agora estamos need connect to the highway. Ok. Now construction trucks and can build new houses and as pessoas podem se mudar para cá. Vamos dizer que they settle and can use the rises to commute to Lakeshores. Thanks so much. Ok. Não, agora você está conectado com as estradas, demanda formar mais casas para sua cidade. As pessoas devem tá, ok. Peraí. Demanda more housing in your city. People want to move here. This demands bears tell what your city wins. Ok. Então. Speech bubbles. Your decide where scenes, ok. Scenes will build houses and move into the new residential zones themselves. Ok. Você residential areas, my brother Cliff wants to move in, but I don't want him to move in with me, ok. Então agora vamos construir by zoning your control, what types of building can develop? Pictures nos menus, ok, são os menus. Zones residential. Residential zones will attract scenes to build houses in your city. Now click to select the green residential zone tool, ok. Now you're using the zone tool. Some green residential zones are already placed. Click and drag the roads, drag along the roads to draw a residential zone. Então, peraí. Opa. Here comes the construction to build a new low health house. Nicer neighborhoods attract higher wealth scenes. Where are you done watching? Click OK. Ah, legal, eu consigo ver uma animaçãozinha dos caras construindo, velho. Que legal, ok. Remember, to get scenes to move into your city, you need to connect the highway in zone residentials. Ok. You gauge how your scenes think you're doing or running the city, ok. Zoom in to see your scenes faults. They will help score how well you running the city there's on. Click OK when you're ready to move on. Hey Mayor, so love really cleaning up this place. Looks like you're getting some new neighbors soon, ok. Well, more scenes are moved to the summer shows, but they want to live the next to this. Que é isso? But they won't want.
Ok, que é isso? Que é isso? Rubble lowers residential land value and is a fire risk tool. Click to select a boulders tool. Ok. Ok. Só se mudar só pelo clique da pessoa espalha um botão. It looks like a residential place was increased. Ok. There's a factory manager who wants to talk to you about bringing more jobs to summer shows. Click on the speech bubble to speak with him. Ok. New residents install means new workers, so the store needs some new jobs. Residents won't want to live next to facts, but there is still plenty of room for more industry. Please zone more industrial and commercial buildings. Ok, aqui de novo. Aqui. Ok, comércio. Ok, speed control. You don't have to wait all day business to develop. Your control time is cheetah speed. I do right quickly now down to turtle mode. One more time to return to Llama speed. Now there's a margin open, let's look at your treasures or summoners and spend right now, okay. How much money your city is earning per hour? So there's you know you're in trouble. You're looking good so far. Okay. With things moving, business opening, you should see increasing the city income. Let's have a look at the city books. Please click the budget panel button. Botão das despesas. Here you can see our income and expenses. Keep your income higher. Then I expect to stay in the black, okay. Some of those protesters have been gambling. Their taxes are too high. We have enough millions now. We can pocket the mess by lowering taxes. Click to lower the tax rate. Eita. Mayor, it's a water tower, but it was a swelling storm just a few months back. Poxa vida, agora tem que pôr água. I'm getting thirsty. Estão ficando com sede. Nossa torre. Eu tenho a solução. A Bia é cidade grande. Blá, blá, tem bastante água. Eu vou fazer um negócio com eles. Vou fazer um negócio com eles, então. Summer Shows. O que é aqui? Region View. Region View. Legal, isso não tinha antes nos outros jogos. Isso, Summer Storage City in a region can be run by a different mayor or one mayor can run them all. Ok. Each region has a great work site, severe of the cities in the region and can collaborate with project to the benefit of region. This airport brings in a lot of tourists. Ok. Out of the distance in Luxor, the nearest big city, the mayor
Chitkana has specialized luxuries in gambling. It's quite a bustling tourist hotspot. Interessante. Luxor has a way more water than they need. So let's buy some of it. Okay. Bye. Now we're buying the water we need from Luxor's. As our water needs grow, we automatically buy the water we need as long as Luxor's can supply it, okay? Eita, there is flow under the roads. Water is essential for our city. With top water, business will close and soon will move away, okay? Power. Ah, tem uma usina carvão. Let's save a buck. Now we've run out of coal. Nós não temos mais carvão. E a empresa foi. Faliu. Agora nós estamos com a highway. You just need to turn in coal deliveries and we can start buying coal from Global Market. A gente pode comprar carvão. Ok. This is the coal power plant. Ela é uma usina a carvão que ela provê energia para a cidade de Summer Shows e ela trabalha muito bem. Opa, não posso ver isso. Ah, é verdade, né? Aqui, mas aqui também, ó. Ah, vamos lá, vem cá, ok. Legal essas animaçãozinhas. Deixa o jogo um pouco mais interativo. Interessante essa animação da energia aí também. Que é a polícia agora, a gente precisa de polícia. Ok, vou precisar construir a delegacia. Vamos ligar a delegacia. Eita, agora já tô no negativo já. Nossa, lixo. Meu, é muito caro, na verdade. Mano, o cara tinha cancelado tudo. Follow. Ok. Ok. É, tá esgoto agora, meu Deus. Tá difícil ser prefeito desse jeito, hein?
Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu Deus, é muita coisa, cara. Ok. Ok. Que isso, mano? Meteoros. Meu Deus. We better get out. Melhor a gente ir embora, né? Ok, já. Jogar então, né?
Aqui, né? Pareceu mais fácil. Name region: Paraná. Paraná é o nome da região. Sandbox mode. You unleash your creativity, all buildings and unlimited cheats available without random disasters. Note: Sandboxes are ineligible for achievements, challenges and leaderboards. Ah, sandbox seria tipo. Ah, vamos sem desastre então. Não, pera aí. Vamos com desastre, né? Select an empty site to claim a city and create this region. Ah, acho que eu vou pra cá. Tem água, tem vento. Não tem óleo, não tem ore, não tem carvão. Barco e ferrovia, ok. Vamos ver esse aqui. Tem vento, tem água, tem óleo, tem ore, tem coal, tem carvão. Mas só tem ferrovia. Não tem barco. Bastante água, bastante vento, mas sem nada. Esse aqui não tem barco, mas tem de tudo o resto. Mining operations. Vamos aqui então. Parece o lugar mais fácil. Não, né? City Point. The Heroes and Villains series now unlocked and ready to use. You can find it in the Policy menu. Ok. The Roman Luck Casino is now unlocked and ready to use. You can find the gambling menu in the City Specialization. Ok. Thank you for comprar a versão digital Deluxe Edition. You can choose the edit where to use. You can find the Cute Menu Policy. Ok. Ok. Nossa, cara, tudo liberado, hein? EA Play como é que chama? Xbox. Ok. Welcome. The advanced of more can be found in the city specialization button. Mega Towers. Your city. I think my bushes of things need to find a massive view, stack the apartment malls and offices. Ok. Omega Coal. My brothers may be business. Okay, tá bom. Ok. Academy. Ok. Attractions not approved. As soon as okay. The scene I have a mission for you while we're building the map. Make sure you complete each objective to move on. That is best luck of mayor. Okay. Futurize 10 buildings, zone residential, and have 10 more houses. Acho que eu vou fazer. Opa. Connect the road to the right in the zone along roads.
Highway. Numa essa aqui mesmo. Pronto. Draw some residential zones, assim moving residential zones. Entendi. É justamente esse o problema. Wind power plant. Nossa, olha quanto que eu já gastei, mano. Como o nome da cidade? Loucolândia.
Interessantinho o jogo. Mas estou cansado já. Então eu vou salvar. Ai, meu, querido. Esse dia é meu. E agora, Quit Sin City, Quit. Que isso aí, valeu, muito obrigado. Você aí na Twitch que me assistiu até agora. Boa noite, até a próxima. Falou.